Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Reunidos no amor de Cristo, ao mesmo tempo que celebramos hoje a memória de São Teotônio, que foi um grande padre, um grande presbítero, um grande santo, estamos também a meio da nossa, ou quase no fim, preparação da novena dos pastorinhos para celebrarmos mais e melhor o dia destes tão grandes santos aqui sepultados ao nosso lado. Pequenos por fora, grandes por dentro. É isto que os santos são. E porque nós muitas vezes preferimos o contrário, vamos pedir perdão ao Senhor pelo engano que tantas vezes cometemos. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, por minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Oremos. Senhor nosso Deus, que pela palavra e pelo exemplo de São Teotônio reformaste a disciplina religiosa, concedei-nos por sua intercessão que, escolhendo o caminho estreito da perfeição cristã, mais facilmente alcancemos a vida eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo.
Leitura da primeira epístola de Santiago. Meus irmãos, de que serve alguém dizer que tem fé se não tem obras? Poderá essa fé obter-lhe a salvação? Se um irmão ou uma irmã não tiver que vestir e lhes faltar o alimento de cada dia, e um de vós lhe disser: ide em paz, aquecei-vos bem e saciai-vos, sem lhes dar o necessário para o corpo, de que lhes servem as vossas palavras? Assim também a fé sem obras está completamente morta. Mas dirá alguém: tu tens a fé e eu tenho as obras. Mostra-me a tua fé sem obras, que eu, pelas obras, te mostrarei a minha fé. Acreditas que há um só Deus? Muito bem. Os demónios também acreditam, mas tremem. Queres saber, homem insensato, como a fé sem obras não vale nada? Não foi Abraão, nosso pai, justificado pelas obras, quando ofereceu o seu filho Isaque no altar? Repara que a fé coopera com as obras e pelas obras a sua fé se tornou perfeita. Assim se cumpriu a Escritura que diz: Abraão acreditou em Deus e isto foi-lhe atribuído como justiça. E Abraão foi chamado amigo de Deus. Como vedes, o homem é justificado pelas obras e não somente pela fé. Porque assim como o corpo sem alma está morto, também a fé sem obras está morta. Palavra do Senhor. Feliz o homem que teme o Senhor e ama ardentemente os seus preceitos. A sua descendência será poderosa sobre a terra. Será abençoada a geração do sua casa abundância e riqueza,
a sua generosidade permanece para sempre. Brilha aos homens retos como luz nas trevas. O homem misericordioso, compassivo e justo. Ditoso o homem que se compadece e empresta e dispõe das suas coisas com justiça. Este jamais será abalado. O justo deixará memória eterna. O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo segundo São Marcos. Naquele tempo, Jesus chamou a multidão com os seus discípulos e disse-lhes: se alguém quiser seguir-me, renuncie a si mesmo, tome a sua cruz e siga-me. Pois quem quiser salvar a sua vida, perdê-la-á. Mas quem perder a vida por causa de mim e do Evangelho, salvá-la. Na verdade, que aproveita ao homem ganhar o mundo inteiro se perder a sua vida? Que daria o homem em troca da sua vida? Portanto, se alguém se envergonhar de mim e das minhas palavras no meio desta geração infiel e pecadora, também o Filho do Homem se envergonhará dele, quando vier na sua glória de seu Pai com os santos anjos. Jesus declarou-lhes ainda: em verdade vos digo, alguns dos que estão aqui presentes não morrerão sem terem visto chegar o reino de Deus com o seu poder.
Palavra da Salvação. Caríssimos irmãos e irmãs, caríssimos telespectadores, palavras enigmáticas e duras, estas que Jesus hoje nos dirige a nós. Se alguém quiser seguir, renuncie a si mesmo, toma a sua cruz e siga-me. Parece que Jesus nos convida a ter uma vida dolorosa, uma vida de sofrimento, uma vida pesada, uma vida sem alegria. Mas sabemos que o Deus que celebramos é precisamente o Deus do amor, o Deus da alegria, o Deus da vida. Será que foi Jesus que se enganou ao dizer estas palavras, coisa que não é verdade, porque Ele é a própria verdade encarnada? Ou somos nós que não conseguimos perceber a profundidade destas palavras? Aquilo que Jesus nos diz é que tenhamos todos uma vida como aquela que Jesus teve. E foi isto que Jesus fez. Renunciou a si próprio para oferecer a sua vida ao Pai por amor a nós. E convida-nos precisamente a cada um de nós, em particular, a darmos a nossa vida em serviço aos irmãos. Ou seja, como diz o Evangelho, quem tomar a sua vida, quem guardar a sua vida para si próprio, quem quiser controlar a sua vida a seu belo prazer para si e consigo mesmo, perderá a sua própria vida. No fundo, de que adianta ao homem ganhar o mundo inteiro se no fim perder a sua alma eternamente? Por outro lado, o renunciar-se a si mesmo, o tomar a cruz, não é um ato em que nós, de forma masoquista, praticamos. Não é verdade isto. O cristão sofre porque ama, não ama porque sofre. E temos que saber fazer esta distinção muito bem, porque há muitos cristãos que, sendo cristãos e achando que são bons cristãos, resumem a sua fé a isto. Ah, porque eu sofro muito, é porque amo muito. Não é verdade. Quem ama sofre, precisamente porque põe o outro acima de si próprio. É esta a questão. Quantas mães estão aqui presentes? Quantas mães estão pela televisão a nos ouvir? Perguntem a essas mães quantas noites passaram em branco, quantas lágrimas verteram por causa da preocupação com os seus filhos, seja por que motivo for. E porquê? Porque amam. Porque amam, sofrem. Não sofrem porque amam. Por outro lado, o cristão não tem que procurar tomar a cruz e procurar de forma masoquista o sofrimento, sofrer de propósito, não. O cristão que se renuncia a si mesmo para fazer da sua vida uma vida de oferecimento e de serviço ao irmão, seja ele qual for, é essa renúncia que Deus procura de coração. É essa atitude que Tiago nos dirigia também hoje com a sua palavra na primeira leitura. Mostra-me a tua fé sem obras, que eu com as minhas obras mostro-te a minha fé. Tiago não está a dizer que são as obras que nos salvam. O que Tiago nos está a dizer é que se eu tenho fé, obrigatoriamente essa fé tem que se expressar em obras. E se não se expressar em obras, é uma fé morta. É uma vida morta. E muitas vezes a nossa vida é uma vida morta, porque é uma vida vivida para si próprio, centrada em si próprio, olhada para si próprio. Renunciar a si mesmo não significa masoquismo.
significa contemplar Jesus na cruz e fazer da vida de Jesus a minha vida. Uma vida de amor, uma vida de entrega, uma vida de procura, uma vida de serviço a todos aqueles que nos rodeiam. Na nossa vida, são também muitas as ocasiões em que nos magoamos, em que nos sentimos ofendidos, em que nos sentimos tristes, em que nos sentimos com o mundo às costas. Qual é a atitude que devemos ter nesses momentos em que tudo parece ter perdido sentido? Desatar aos gritos, falar com toda a gente, andar mal disposto? Não. Quando esses momentos nos batem à porta, e a todos nós esses momentos batem à porta, temos de fazer três coisas, três verbos: calar, sofrer e oferecer, tal e qual como Jesus o fez com o seu Pai. Peçamos a Maria, aquela que melhor viveu o Evangelho, aquele que, como dizia Santo Agostinho, já tinha gerado Jesus no seu coração antes de o ter gerado no seu ventre. Que ela seja para nós, como foi para os santos pastorinhos, o caminho seguro que nos conduza até ao céu. Irmãos e irmãs, a vida dos discípulos de Jesus deve imitar a do Mestre. Aceitando passar pelo sofrimento e pelas contrariedades da vida, rezemos a Deus Pai, pedindo força para esse testemunho, dizendo: ouvi-nos, Senhor. Ouvi-nos, Senhor. Por toda a Igreja de Nosso Senhor Jesus Cristo, pelos que a servem com amor e dedicação, e pelos que tomam a sua cruz para seguir o Mestre, oremos, irmãos. Ouvi-nos, Senhor. Pelos que não se envergonham de confessar a fé cristã, pelos que a professam publicamente e em privado, e pelos que estão dispostos a dar a vida por Jesus, oremos, irmãos. Ouvi-nos, Senhor. Pelos que mostram a fé que têm naquilo que fazem, pelos que nunca se despedem um pobre de mãos vazias e pelos que acreditam que a fé sem obras está morta, oremos, irmãos. Ouvi-nos, Senhor. Pelos que não têm roupa nem agasalho para se vestir, pelos que passam fome por não terem que comer e pelos que passam frio e não podem aquecer-se, oremos, irmãos. Ouvi-nos, Senhor. Por esta Assembleia e pelas paróquias a que pertencemos, pelos fiéis que fazem sobre si o sinal da cruz e têm a alegria de ser discípulos de Jesus, oremos, irmãos. Ouvi-nos. Senhor Deus Salvador, fazei-nos encontrar paz e alegria ao testemunhar a nossa fé em vosso Filho. Ele, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo.
Orai, irmãos, para que este meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Concedei-nos, Senhor nosso Deus, que ao celebrarmos os mistérios da Santa Cruz na festa de São Teotónio, vos apresentemos dignamente esta oblação e participemos na abundância dos seus frutos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever e nossa salvação dar-vos graças sempre e em toda a parte. Vós sois glorificado na Assembleia dos Santos e, ao coroar os seus méritos, coroais os vossos próprios dons. Na sua vida, dai-nos um exemplo, na comunhão com eles uma família e, na sua intercessão, um auxílio, para que, confirmados por tão grandes testemunhas, possamos vencer o bom combate da fé e receber com eles a eterna coroa de glória. Por Cristo nosso Senhor. Por isso, com os anjos e todos os santos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo.
Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, nosso Bispo Dom Antônio, já nomeado Dom José, e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que, na vossa misericórdia, partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade para cantarmos os vossos louvores. Por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Porque nos chamamos e somos filhos de Deus, ousamos dizer com toda a confiança: Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz, não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade, vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Na deslocação para comungar, todos devem guardar a distância de segurança. A Sagrada Comunhão será distribuída apenas na mão. To receive Holy Communion, we must all keep a safe distance. Communion shall be received in a hand only. Ao desplaçar-se para comulgar, todos devem guardar a distância de seguridad. La Sagrada Comunión se distribuirá solamente en la mano.
se alguém quiser seguir-me, se alguém quiser seguir-me, toma sua cruz e siga-me, toma sua cruz e siga-me. Se não veio para ser servido, veio para servir e dar a vida. Se alguém quiser seguir-me, se alguém quiser seguir-me, toma sua cruz e siga-me, toma sua cruz e siga-me. Quem quiser salvar a sua vida, há de perdê-la. Mas quem quiser perder a vida por causa de mim, há de encontrá-la. Se alguém quiser seguir-me, se toma sua cruz e siga-me.
caridade e amor, aí habita Deus. Onde há caridade e amor, aí habita Deus. E um dia com teus santos nós vejamos na glória o teu rosto, ó Cristo Deus. Nossa dita será essa imensa e pura, por toda a eternidade sem fim. Amém. Oremos. Pelos santos mistérios que recebemos, fazei, Senhor, que, a exemplo de São Teotônio, não nos conformemos com este mundo, mas sigamos fielmente a vossa vontade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Faça agora a bênção dos objetos religiosos que tenhais convosco. I will bless now the religious objects. Benedicuor gli oggetti religiosi. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente estes vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho. Ele, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. A todos seja a continuação de um santo dia. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe.